Olá, muito boa noite. Estamos começando mais um podcast, a Sua História Podcast, hoje com o pastor Hidekazu Takayama, pastor evangelista, um homem com uma estrada maravilhosa. Nós atrasamos um pouco para começar, mas se o Jean deixar, a gente a gente compensa, não é verdade? É... mas vamos fazer o seguinte, você que tá aí entrando agora, compartilha esse vídeo, dá um like e você que não se inscreveu, inscreva-se aí, tá certo? Pastor Tiago que está ligadinho lá, todo o pessoal que está ligando, pastor Gustavo, pastora Ana, Ana Moreira, estão tudo ligado lá. Dá uma, uma curtida ali, compartilha esse vídeo, você vai ouvir uma das histórias poderosas e fabulosas do reino de Deus, tá certo? Enquanto isso, nós vamos ouvir um dos nossos comerciais aí. Patrone Aços, distribuidora de telhas e calhas, telhas em aço, telhas termoacústicas, telhas pintadas, telhas colonial em aço, distribuidora de telhas, calhas e materiais para calheiros, bobinas, parafusos, condutores. Entre agora em contato pelo telefone 41-3367-6060 ou aponte a sua câmera para o QR Code no vídeo. Patrone Aços. Panificadora Aquarela. Pães fresquinhos a toda hora. A maior variedade de doces e salgadinhos. Contamos também com uma farta mercearia. Aceitamos encomenda de salgados e doces para sua festa de aniversário. Casamento e confraternização. Panificadora Aquarela, em Colombo, em dois endereços. No Jardim Monza, na rua Pascoal Lazaroto Toniolo, 1036. E no Guaraituba, na rua Cascavel 301. Panificadora Aquarela. Informações 413 seis cinco meia Aquarela. Ótica de Paula, na de Paula Óticas, você recebe uma consultoria antes de comprar óculos e lentes de qualidade. As grandes marcas em lente, Roya, zais Varilux, Stock e as melhores armações, Raiban, Sabrina Sato, HD, Vogue. Tudo para a saúde da sua visão. Chama em nosso WhatsApp pelo número ou QR Code e confira os benefícios que preparamos para você que vem do Sua História Podcast. Rua Engenheiro Costa Barros 1793, Cajuru. Contato 419 9704 7493. O mês de abril chegou com tudo no Cantinho da Fé. A loja está recheada de promoções extraordinárias. Se você está procurando ornamento para a mesa de Santa Ceia, no Cantinho da Fé você encontra uma infinidade. Tem ainda Bíblias, livros e materiais infantil com preços arrasadores. Confira aí: Bíblias a partir de 36,90; livros infantil a partir de 19,90; jogo de toalha de mesa de ceia a partir de 109,90. E muito mais! No Cantinho da Fé, você também vai encontrar brindes personalizados para presentear aquela pessoa especial: o Cantinho da Fé, localizado a cinco minutos do terminal do sítio cercado, na rua Cid Marcondes de Albuquerque 2527. Anote aí o Fone WhatsApp 41 9 9207 7091. O Cantinho da Fé. Olha, aí também estamos falando da hamburgueria, água verde e hamburgueria das Américas. Hambúrguer artesanal, porções, costela defumada e um vasto cardápio de petiscos em um ambiente extremamente familiar. Em Curitiba, dois endereços. Avenida dos Estados, 630, na Hamburgueria Água Verde. E a Hamburgueria das Américas, na Rua Capitão Leone das Marques, 1278, no Jardim das Américas. Olha, para quem mora próximo, faça o seu pedido ali pelo QR Gold. É muito a pena. Olha que. Que imagens são essas aí? Que imagens são essas? De, olha aí. Uma um delícia. E para começar bem, você pode é, deixar só o QR Code parar, depois você puxa, parar no QR Code. Dele. Quando parar no QR Code, você vai ver que coisa maravilhosa que é. Olha lá. Olha lá. Olha aí, aponta aí. Pro, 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 pro. Você faz seu pedido, você que mora na Água Verde, você que mora no, na região do, do Jardim das Américas, Hamburgueria Água Verde e Hamburgueria das Américas. Vai lá na Hamburgueria Água Verde e fala com o Rafael. Lá na Hamburgueria das Américas, fala com o Fabiano. O melhor atendimento, melhor custo, melhor benefício, tudo lá, tá certo? Bora para cá? Então, estamos de volta... É, Para começar esse bate-papo, Sua História Podcast, hoje uma honra. Falava com o pastor Daniel César Barros e ele me falou o seguinte: o segundo nome mais lembrado do evangelista no mundo foi o seu nome. Para mim, é uma honra tê-lo aqui. Aloísio, é uma alegria muito grande estar aqui no seu programa. Meu amigo Aládio, você não tem ideia da minha alegria e eu quero de antemão pedir desculpas porque vocês já observaram que o nosso querido irmão Aloísio começou a atrasado por culpa minha, viu? É, eu não sou é, Ele é do tempo do iPad, iPod, iPhone, iTunes. Eu sou do tempo do iPin. Então. Vocês têm que eu, eu já tentei deixar a barba que nem o Aluísio mas uh, eu fiquei parecido com o Karatekid, o Eu falei: ah, eu não vou, não vou deixar a barba crescer, não. não. Mas nosso abraço a você, irmão Aluísio e Bem. estar aqui no programa é uma alegria muito grande. Eu tenho. O Daniel é que. Daniel Barros é que tem paciência comigo, porque é, é ele quem, quem coordena todas as minhas, minhas, minhas atividades. Mas, ô Daniel, um grande abraço a você, meu querido amigo, meu querido irmão, e a você, a Luísio, e também ao Aládio, ao filho do. Eu não eu sabia, sabia que o filho do Aládio tá maior era. Tá é né? maior que o Aládio. E eu conheço o Aládio quando era. Quando quando ele tinha a, a idade do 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 filho do dele filho, é. tá, tá ali com aquela cabeleira é uma vasta. muito grande o tempo o, passa o, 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 o Daniel Barros lá da plug a assessoria, é. ele está ligado aqui está mandando paz amigos glória a Deus pela vida dos meus <laughs> amigos pastores a Luiz e pastor Takayama Deus abençoe sua vida meu querido Deus abençoe poderosamente e como não falar da sua história e, e para a gente começar mais ou menos essa resenha numa boa, tem um sanduíchinho aqui Opa. que o senhor pode ficar à vontade, come a hora que quiser, eu vou comendo, porque, porque a gente não para de. Eu não <laughs> estou não, eu não desse tamanho, porque eu como alface. Né? Então eu, eu, eu gosto de comer carne, eu gosto de. de, de comer Vocês sanduiche. não têm ideia da minha. Eu tenho 1,60m, porque sou um japonês, o japonês é baixinho. Num país onde o modelo é o italiano, o alemão, o, o ucraniano... Meu Deus do céu, o japonês aqui chega aqui... É, eu já disse para você, eu tentei deixar a barba que nem o Aloysio, que é bonito, né? Mas... Oh, profetiza, parecia, pastor. Parecia o Mr. Miyagi lá do Karate Kid 2. Maravilha. Para começar, pastor, o, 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 como é que o senhor nasce, veio de um lar cristão... O, eu gostaria de saber como é que foi a sua conversão, se houve uma conversão. Eu queria dizer ao Luiz e a todos os ouvintes que eu comecei com um, quatro, quatro, cinco anos. Eu me lembro que nós morávamos no interior do Estado de São Paulo, perto de Presidente Prudente, e eu ouvia uma árvore de um pé de caqui. E você sabe que o pé de caqui é é, é ter origem estrangeira. É uma árvore exótica. e Mas deu certo aqui no Brasil. E eu percebi naquele tempo que as frutas eram amarrentas, amargas. É, Bonitas de olhar, mas eram amarrentas. Mas eu percebi que os pássaros bicavam. A, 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 imagino que fosse inverno, porque as folhas tinham caído tudo e estavam só alguns frutos. E a, eu dizia, Deus tem que ser um Deus grandioso, porque para fazer uma árvore dessa, tem que ser um Deus grandioso. Eu quero, quando crescer, quero trabalhar para ti. E aos quatro, cinco anos de idade, eu sou um filho de oriental. Mas é. eu... Nasci no meio de um povo brasileiro, de um dos meus amiguinhos, que eram católicos romanos. Então, nessa cultura, eu vivia a minha ambiguidade, porque dentro da casa estava a mamãe, que era uma japonesa, shintoísta mesmo, <laughs> e lá fora, os meus amiguinhos católicos. Então, eu pude conhecer um Jesus morto. E porque na época não podia se pregar. Assim, o padre falava em latim. E eu ia no catecismo, mas na igreja mesmo, nos cultos, nas missas, né? e eu percebia que falava em latim. Eu não entendia nada de latim, quanto, quanto a, mais o japonês. Então eu, <laughs> eu, eu per, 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 pude perceber que na época. Eu, eu, eu tive um cristianismo distorcido, porque o meu Jesus, que eu conheci, era um Jesus morto. Sim. Mas depois o meu irmão, o meu irmão Fernando, ele me trouxe a Bíblia Sagrada e disse: Mas Jesus não está morto, Jesus está vivo. Está em Mateus capítulo 28. Que Jesus está vivo, eu falei. Mas então Jesus, Jesus não morreu, não está morto. E foi aí que eu tive a minha, vamos dizer, eu não digo que é conversão, mas a minha dedicação a Deus, porque eu sabia que o Deus meu hum, era seu, um Deus, Deus vivo. Vivo. É, vivo, vivo. E Isso aí, senhor tinha mais ou menos que idade nessa época do que, Olha, que o Fernando eu tinha apresentou? Quatro a cinco anos de idade Olha. e eu me dediquei a conhecer a este Jesus vivo e não morto porque eu, eu tinha na, no jardim jardim da infância era no salão paroquial da cidade e um dia os meus coleguinhas saíram do, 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 do da creche na onde onde nós estudávamos e entraram na igreja católica e na igreja católica me apresentaram um Jesus Morto. É, eu, eu lembro que havia uma porta de madeira e no meio da porta havia um, uma janela. E ainda por aquela janela eu podia ver aquele quarto muito bem adornado, arrochado. Até hoje eu me lembro que era um quarto arrochado de violeta. Hum. E eu via um homem morto com barba. Barba e, e, e o, o peito desnudo, mas estava ferido e as mãos atadas. Foi este o meu Jesus que eu tive um filho de japonês. Por favor, não há crítica nenhuma à Igreja Católica. Só eu tive eram um Jesus eram, eram um filho de japonês, filho de oriental que você vocês não entendem, mas o filho de oriental oriental tem uma tradição de 4 mil anos, contra um Brasil que. O Cabral veio no, aqui no Brasil há 500 e poucos anos atrás, não tem nem mil anos. Então, um, um filho de japoneses que tinha uma tradição de 4 mil anos, contra uma tradição de 500 e poucos anos dos meus amiguinhos, eu pude então conhecer. O meu irmão me apresenta um Jesus vivo é, no Evangelho de São Mateus, capítulo 28, agora não lembro aonde é que estava. O fato é que Jesus estava vivo. Eu é falei, mesmo. mas Jesus não está morto, porque eu tinha a ideia, imagina a presença é da... de, de um filho de, um, de, um de japonês ao ver um Jesus morto naquele quarto arrochado, muito bem adornado. E eu tive a, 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 a imagem de um Jesus morto, mas agora o meu irmão pregava um Jesus vivo pela Bíblia Sagrada. Foi o meu irmão que me trouxe Jesus vivo. E foi então que eu me converti ao Jesus vivo e até hoje estou pregando a palavra de Deus. Glória a Deus. O Senhor é da Igreja, Assembleia de Deus, desde. Quatro anos. Na época, não havia nem Assembleia de Deus. O meu irmão veio de uma igreja, que eu não lembro de que igreja foi, mas ele se converteu no, no Evangelho e apresentou um Jesus vivo. O Jesus da Bíblia. Então, né? na época, não tinha Assembleia de Deus ou a Igreja Pentecostais. Havia o, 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 o contrário à Igreja Católica, que apresentava um Jesus morto e apresentava ainda a Maria... A bendita entre as mulheres, e nada contra Maria, nós, nós sabemos que ela foi a mãe de Jesus, só que ela não é a nossa salvadora. Nós temos que lembrar que quem morreu na cruz não foi Maria, foi Jesus. E aí foi que eu tive a, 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 a concepção, vamos assim dizer, de um Jesus vivo e de um Jesus morto. É claro que eu fiquei com Jesus Como vivo, né? né? É Sempre vivo. a melhor escolha, né, pastor? É. <laughs> é... E o ministério do senhor, quando o senhor começou a pregar, quando é que começou essa. Então, é, é, é isso aí? Porque o senhor é um dos maiores pregadores da nossa nação. Alguns podem até dizer, mas Takama, você nunca saiu da Assembleia de Deus. Eu nunca saí da Assembleia de Deus. Por quê? Porque foi a igreja que me deu o conhecimento de um Jesus vivo, no, numa época em que os meus amiguinhos eram todos de um Jesus morto, eu pude ver que Jesus estava vivo. Então eu preguei o Jesus vivo, tanto é que eu tinha uma carreta. Que já eu lembro, mais, lembro. Eu não não, tem, não mais, tem mais? Não tem mais. Eu, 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 vocês têm, têm que entender que hoje em dia aqui no Brasil existe o lado espiritual mas existe o lado material natural e que a carreta custava é, o motorista que tinha que pagar os trabalhos manuais dele é, os, os técnicos de som o técnico de áudio técnico de vídeo os carregadores de caixa e. e, era... <laughs> e, e eu peguei a palavra é... de Deus porque eu era eu, eu entendia que o meu Jesus Cristo vive. Então, então era, por isso era que eu colocava o Jesus né? Cristo vivo. Jesus vive... Porque eu, eu queria que as pessoas entendessem que o nosso Jesus não está morto. Isso que aprendeu é. lá criancinha. Já criancinha. Já, já criancinha. Colocou na carreta. Para quem não conheceu a carreta, era enorme. Cristo vive, era é. gigante. Uma carreta preta, né? Era é, preta. Escrita em vermelho. É, no, no, no começo era branca, mas depois eu falei, vou pôr um pretinho, por, o preto, porque o, o, o Cristo vive é, destaca no, mais no preto do que no, no branco. Tremendo. E essa carreta, ela, ela rodou. Brasil inteiro. Foi, o e... um Brasil inteiro. Meu Deus do céu, eu, eu, eu fui daqui do, do, do sul do Paraná, foi para o Rio Grande do Sul, foi para o norte, Belém, é, a, a, em todo o Brasil. Não teve aonde? Nordeste. Não teve. Gideões Missionários. É, né? foi, eu, eu, foi, Muitos foi. anos nos Gideões, <laughs> Missionários da Última Hora. É, é, é espetacular esse, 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 essa sua história. Como eu, eu falei para o senhor, quando o senhor foi no no café lá foi algo espetacular para mim foi uma honra me senti é, é, extremamente honrado sabe pastor Aloysio, a gente a, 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 a gente está vivendo uma fase em que a tradição dos pastores antigos como eu eu sou da época do paletó e da gravata, e agora é a época do, das camisetas e das calças. De... <laughs> Acabaram com a gravata. É. Eu quero dizer aos amigos, aos amigos e irmãos, principalmente a nova geração, que os pastores antigos não usam paletó e gravata porque são de modelo, porque são quadrados. É que nós queríamos ir contra um sistema. E que queriam impor para nós a moda. Por exemplo, eu ia dizia: a moda agora é as mulheres usar saia curta. Eu lembro que as irmãs da igreja viravam até as saias para. Para ficar a moda. Pra, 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 pra... Nós, então, os pastores, não queríamos seguir a moda. Por quê? Porque um homem implantava uma moda e. Todo mundo tinha que seguir. Nós queríamos ser contra o sistema, Sim. contra o establishment, como é chamado, né? Então nós queríamos, usamos a gravata, não foi por, por ser quadrado, demorado, porque o, a gravata, o pantaló, não expulsa demônio, mas nem a camiseta do, do, dos jovens, <laughs> nem as calças de rasgada, então, como diz o nosso pastor da quadrangular, em dez pedaços. Nós não estamos aqui para implantar uma moda. Estamos aqui para combater o, a, o establishment. O que, que é? Um homem implanta uma moda. No, no, na, na época, nós tínhamos o Pierre Cardin. Agora Sim. já nem existe mais. E, o Pierre Cardin implantava uma moda e nós seguíamos. Os homens seguiam. Então, nós, os pastores, nós, nós vamos ser contra isso. E usávamos valetó e gravata e Sempre muito mais elegante é. do, do que a grande maioria. Eu, eu, eu visito muitas igrejas por aí e quando eu vejo aquelas mulheres com aquelas saias, aquele vestido, elas são extremamente <laughs> elegantes. Os homens também, com aquela. Sabe? Eu, eu acho que o problema, pastor, são os extremos. né te, Agora, ah, o, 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 o que, que acontece? Não, não pode Deus. usar gravata. É, não. O, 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 e ó, se você observar a moda. As mulheres estão usando uma, sa... uma calça justíssima, nada contra. Só que as mulheres estão se tornando gratuitas, não entendem elas que essa gratu... Gratu... Não, sei gratuidade, lá. A gratuidade <laughs> delas está fazendo com que os homens se tornem homens meio efeminados. E já. <laughs> já a mulher sopre a concorrência da mulher agora tem que sofrer a concorrência do homem meu Deus do céu não e isso é Bíblia né não fazendo costume de homens mulheres e assim e está tendo infelizmente está tendo uma uma pequena vamos falar que pequena vamos vamos ficar no pequena inversão de valores inversão mas, de valores é. mas é, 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 voltando ali para para o seu então e, e a sua primeira pregação o senhor lembra eu não lembro quando foi, mas. Ah, eu lembro sim, foi, foi na, na Moca, na Assembleia de Deus, de uma congregação, quando eu preguei sobre é, o, o poder do Pentecoste, porque vocês não entendem a, a, a formação de um assembleiano. Nós queríamos que os homens entendessem, e aqui eu quero trazer para. Para a nova geração, seja você da quadrangular, da Batista, da Católica, não importa. Importa que nós entendamos que eu, o Pentecoste não é propriedade particular de um teólogo né? ou de uma denominação. Não. Atos 1,8. Recebereis poder. Eu quero que você, amigos que estão na, na, me assistindo, entendam que nós estamos aqui numa guerra porque sabe pastor quando um pastor prega um pregador prega seja evangelista ou um pastor um presbítero ele prega porque está trazendo o lado espiritual e nós vemos pela Bíblia que a igreja não é uma empresa com CNPJ ou uma empresa religiosa mas é o corpo de Cristo, a noiva do Senhor. A igreja significa o corpo de Cristo. E não se trata de ser católico, de ser evangélico, de ser da Assembleia de Deus, metodista, batista, presbiteriano, quadrangular. Não. Se trata da a palavra de Deus. E nós, por isso é que eu, Pastor Luiz, eu fiquei muito na palavra, porque é a palavra de Deus. E aqui eu quero que os, os companheiros entendam e vocês saibam. <laughs> agora, agora, agora pegou. <laughs> vocês entendam que nós estamos aqui na palavra. Eu sou, eu, eu, algumas pessoas querem, sabe? Dacaiama, qual é o segredo que você tem que você nunca mudou? Eu nunca mudei porque eu sou pela palavra de Deus. E e a palavra é a que não se trata de batista católico ortodoxo católico romano católico brasileiro católico pentecostal não se <laughs> trata da palavra de Deus eu sou arraigado na palavra que não muda e que não transforma muda. a palavra não muda não mas ela muda. transforma vidas é transforma vidas é com certeza e a partir do momento que a gente tiver Estando na palavra, pastor. O segredo, viu, pastor Aloysio? É a palavra. Não se trata de ser batista, de ser assembleano, de ser metodista, de ser quadrangular. Se trata da palavra. E você que está numa igreja pentecostal ou uma nova igreja ou comunidade, você tem que entender que é o segredo, é a palavra. Se você ficar na palavra de um Deus vivo, que não está morto, é. Você vai entender que nós estamos. A, a, a Igreja Católica colocou a Maria no passado, né? no, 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 não hoje, hoje não. Mas no passado, eles colocaram a, a Maria como a bendita entre as mulheres e não podiam entender que um homem havia ressurreto. Mas, por exemplo, a, a domingo, agora passado, nós celebramos a Páscoa. Eu pergunto. Oh, que Páscoa é essa? Que, que comemora com chocolatinho, com ovinho, com um coelhinho. Não é, a palavra de Deus está na Bíblia, está lá no Velho Testamento. Sabe o que é? significa o Páscoa? Significa o livramento do povo. E, e, e nós, Jesus tinha que vir em algum lugar. E ele veio. Naquela terra, diz os, os árabes, é um povinho, né? não sei, não importa se, se era povinho <laughs> ou se era... Mas Jesus, Deus tinha que vir em algum lugar. E ele veio na Palestina. É interessante que ele não veio em Atenas. Ele não era discípulo de Sócrates, de Platão, de Aristóteles, de Pitágoras, não. Jesus ele veio em Belém. Não era nem conhecida, ele não foi nem presenciado pelos homens, foi presenciado por animais, e os seres mais simples da terra. E o berço dele não foi um berço de ouro, ele não foi paparicado pelos grandes nomes, os grandes artistas, os grandes presidentes, reis e pre... ele foi. É, ele nasceu numa, num tronco cavado, que é a, a, o sem terra, o sem teto teria vergonha de nascer, porque Deus, Jesus era Deus, e ele nasceu num lugar onde os animais comiam capim seco e sal. Assim foi o nascimento do grande líder, do grande rei, que é o nosso Senhor Jesus. eu Prego hoje Jesus até a última. Eu logo, logo eu vou estar morto, viu, meus amigos? Eu, sei não, tem tem né? água é, para é, eu... muita água que... para rolar ainda. É... Tem muita água para rolar. <risos> <risos> Mas o, o crente não morre. O crente passa pro... a morte é um, é um pavor para os jovens, principalmente os jovens bonitos, né? A vantagem é ser feio. É, ó eu era menos feio que... Ah, ah, hoje sou mais feio, mas o, o feio tem vantagem. Ele vai ficar velho, já é feio mesmo, não vai ficar mais feio. O duro é quem foi bonito quando foi novo e quando fica velho, fica feio, né? Mas não, não, não querendo trazer... Ah, eu tenho um livro que, inclusive, eu vou apresentar aqui no seu programa, Sim. Luiz que é a quando eu era menos feio, tá vendo aqui? Eu tinha cabelos pretos É as memórias de um evangelista que eu quero apresentar aqui no teu programa para o, a todos os nossos amigos. O Daniel que está me ouvindo aí já já leu o livro? Eu quero que todas as pessoas leiam esse livro que vai conter a minha história. Você por exemplo quer saber Luiz, a minha a minha a minha trajetória. Está nesse livro de 290 e poucas páginas, e desde criança. Desde bem, de... resumidinho. É, bem resumidinho. Bem é resumidinho. Porque tem história, né, pastor? Tem, tem, tem muita história. E, mas eu, a minha história foi baseada na palavra de Deus. Senhor. Desde, só, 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 desde só. os quatro anos. Desde, desde quatro os quatro anos de idade tem muita história. Deixa eu dar um recadinho aqui. Ah, Enquanto o senhor toma uma água, se quiser comer um, um pãozinho da hambúrgueria, água verde, deixa eu mandar aqui o, o, o recadinho aqui, Jean. É o seguinte, a Maria Lemos e a Giane Lemos, também estão ligadinhas, mamãe minha irmã, Deus abençoe, pastor Ronaldo José Pinto, graça e paz... É, a Heloísa Galvão tá ligadinha lá em Colombo pastor Santini pastor Gustavo Santini, pastora Ana Shalom graça e paz pastor Aloísio Deus abençoe a todos aí pastor Takayama Gui meme tá desejando nos desejando a paz a Andréia Moraes tá falando a paz do senhor a paz do senhor pastor Kiko pastor Kiko, não sei se o senhor lembra dele ele tem uma chácara é, que é um, um... É, é, como é que fala? É, é, como se fosse uma base ah, é. né, do Pastor Kiko aqui em Campina Grande Deus do Sul. Abençoe, tipo. Pastor Kiko, a Miriam, o Daniel estão tudo ligadinho ali em Campina Grande do Sul. Pastor Kiko é uma benção. Saudades deste japonês de Deus. <laughs> o senhor lembra dele? Ele é da, da, da velha guarda. O pastor Maico Paim, sua esposa Vai, Vitória. Deus abençoe. Sua esposa Vitória e seu filho Isaac estão lá. Deus abençoe. Paz, pastores, abraços, abraço aí. Ligados aqui de Colombo o pastor ricardo galvão paz do senhor jesus cristo boa noite o pastor gelson souza esse pastor aqui ele. ele são abençoe, todos os amigos abençoe. mas esse aqui é, é fenomenal meu respeito a este homem de grande legado para nossa geração deus continue te usando pastor takayama abraço pastor Aloysio. o ferreira júnior e a cátia eles estão ligados lá em pontal do paraná Pastor Luiz, um grande abraço ao pastor Takayama, um ícone do evangelho da nossa geração. Para ele, qual o maior desafio para superarmos este tempo desde esse início de apostasia eu, e eu, eu vou que dizer. acreditamos que estamos que, que entrando? Eu, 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 eu só vou segurar um pouquinho aqui, só para eu mandar esse aqui, que daí o senhor ah, responde tá. ele. É, olha aqui, o pastor Ezequias Barros, o senhor conhece bem... Olá, pastora Luiz, boa noite. Estou assistindo aqui, vossas senhorias. Pastor Ezequias Barro, do Brasil para Cristo, vereador de Curitiba. Está ligadinho lá. O senhor que já ocupou essa cadeira também aí em Curitiba, né? Maria Lemos, estamos ouvindo todos os dias, às 11 horas da manhã, na oh, Gospel FM. Todo dia está ligadinho. Gospel FM, aqui, aqui em Curitiba. É a primeira... Como é que é? Espalhando vida, isso, né? É. É, pastor Ezequiel fala: a primeira vez que eu vi o pastor Takaíma pregando foi aqui aonde... Vocês querem está... ver o japonês? É só olhar para o japonês da esquina, o pateleiro ou o tintureiro. <laughs> né? A primeira vez que eu, o, o vereador está falando aqui, a primeira vez que vi o pastor pregando foi aonde está a igreja Alcance era o supermercado dos Mercedes. Você, Você lembra? sabe por que, que eu não levo minha esposa para o Japão? É. Porque vamos que ela agarre um outro japonês pensando <laughs> ah, que sou eu, mas tá é tudo irmã, igual. Irmã Ingrid, um abraço para a irmã Ingrid. A Jane Lemos falou: já li esse livro. Ah, a Jane Lemos já leu o livro. Flávia Rocha, Flávia Roseta pastor eu Takayama. Aí, pra... Enciclopédia ambulante. Parabéns. Pastora Hilda. Deus abençoe grandemente. A Sara Celle fala paz e graça. Pastora Luiz, estamos ligados aqui. A Sara, o pastor Alisson Kowalski, da comunidade cristã Menorá. Um grande abraço. Deus abençoe, viu, querido? Deus. Maravilha. Deixando a coisa em ordem aqui, eu vou voltar para a pergunta do Ferreira Júnior. Pastora Luiz, um grande abraço. Pra... Para ele, para o senhor, qual é o maior desafio para superarmos este tempo onde inicia a apostasia que acredito que adentramos? É só, quem a pessoa... Ferreira Júnior. Ferreira, eu só quero que os jovens de hoje, e aqui estou no, no programa do Aloísio para que os jovens saibam que nós não podemos desviar da palavra de Deus. É só ficar na palavra. E a palavra de Deus. É, ela é espiritual. Vou repetir aqui: a palavra de Deus é espiritual. Nós não estamos, seja você de uma comunidade, da Assembleia de Deus, da Igreja Neopentecostal, da Igreja, não estamos numa empresa religiosa com o CNPJ. Estamos na Igreja de Cristo e é, essa igreja é espiritual. Se você colocar isso na, no seu coração, de que a igreja é espiritual, pronto, você estará na presença de Deus. Porque não adianta você ser curado, não adianta você receber a palavra. Tem, tem pessoas jovens agora que estão achando que a igreja é um centro cultural, outros acham que a igreja é um. um, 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 uma, um como é que é um, um cirquinho e aí igre... o, o povo se, se torna um, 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 um palco para não senhor a igreja é espiritual desde a saída do povo de Israel do Egito o Egito simboliza a nossa terra o Egito eu fui no Egito há alguns anos atrás em 1980 e pouco nós vemos ali o turismo da morte aquelas pirâmides nada mais são do que os, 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 as lápides dos reis nós vemos o turismo da morte ali e nós não estamos na morte Quero que você saiba meu querido companheiro situação e homens e mulheres que estão aqui e a nova geração. Que vocês não estão numa empresa religiosa. Tá? Seja para. Pra... Vocês já têm igrejas querendo colocar o mundo dentro da igreja. Mas é a, a João 17, verso 14 a 18. Nós estamos no mundo, mas não somos do mundo. E ai de nós se nós entendermos que o mundo vai. vai, vai a, a, a princípio. Cresce até a igreja, porque, é claro, vai colocar o mundo na igreja, mas não podemos colocar o mundo na igreja. Não podemos colocar o mundo na igreja. Você tem que entender que a tua igreja, seja você um católico romano, católico ortodoxo, católico brasileiro, católico pentecostal, Assembleia de Deus ou qualquer comunidade, você tem que entender que nós somos a noiva de Cristo, a igreja espiritual. E se você entender, quando você entender isso, você vai ser um, um ícone na sua geração. Porque nós estamos aqui entendendo que a igreja é espiritual e não uma empresa com CNPJ e, e o CCPF. Um, um... É, vai mais <laughs> além, né, é. pastor? Vai mais além a igreja é espiritual. Vai muito mais além, né? E o pessoal às vezes dá uma, uma titubeada, fica coxeando, né? Por exemplo, a igreja, os jovens de hoje, estão, por exemplo, é, nós percebemos que o iPad, o iPhone, se tornaram um ícone para a juventude de hoje. Se tornou, to, o jovem de hoje se tornou onipresente, mas não é onipotente e não é. Se tornou onisciente, mas não é onipotente e não é não é Deus e quero que você entenda meu querido jovem que o iPad, iPhone, o iPod pode te dar a, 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 a como diz um, uma, uma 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 ligação com no mundo de hoje como uh, um, um uniciente mas não vai te dar a glória de Deus na sua vida e, e isso as pessoas só podem receber essa é entendimento quando ele for espiritual você é da época do iPhone a, o aluísio <laughs> e a todos os ouvidos aqui o aládio são da época do iPhone do iPad, do iPod, iPod, iPad, eu sou da época do ip, eu quero que você entenda meu querido amigo que nós não estamos aqui para desfazer o que você está fazendo, mas se você usar este aparelho como um aparelho para desfazer o teu pastor ou desfazer a tua igreja você está errado e o diabo estará te usando ou estar usando esse aparelho para te afastar dos caminhos de Deus. É, porque tem é complicado, né? Porque tem, tem a internet é muito boa, é, mas é, a, de vez em quando ela vira é, internet, é, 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 né? Internet. Não é, oh, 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 <laughs> muito boa, né? internet. E meia. É, então a coisa é complicada. Pastor, para saber um pouco do Senhor, sou experiências que o senhor teve no púlpito assim uma experiência de milagre alguma coisa assim que o senhor viu que falou bem assim a luz ele está vivo mesmo vocês sabem e todos os da minha geração sabem que eu era pra, como filho de japonês eu, eles, meus pais me queriam para que eu fosse um médico e eu não tive maus professores, não. O Heródoto Barbeiro, por exemplo, que é o âncora hoje de um canal de televisão, se eu não me engano, a Record, é, foi meu professor de história. O Drauzio Varela, que foi um, é hoje um ícone de um canal de televisão, foi meu professor de, bio, de, de genética, meus amigos. Então eu não tive maus professores. E na verdade, na época, em 1900 e, sei lá, 1970 e 60 e pouco. Eu, eu lembro que foi feito um concurso, um, é, chamava-se a, a, as pessoas que eram superdotadas, e eu, eu, o que foi feito pela Jovem Pan. Pela Rede Record, não do, do, da, da atual administração, mas era do Paulo Machado de Carvalho. E o grupo objetivo, que tinha os, os homens mais, o, o Drauzio Barella, o Heródoto do Barbeiro e outros professores, eram desse curso porque eram muito bem pagos. E eu estudei nessa escola. E eu me lembro que os, os mestres fizeram um teste de inteligência para 30 dos universitários, para que eles estudassem nas maiores faculdades aí, que na época era Harvard, de, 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 dos Estados Unidos, de Massachusetts, ou da Sorbonne, na França. Eu peguei uma dessas 30 bolsas, fui receber no programa da Hebe Camargo, é, mas eu não pude, eu, eu entendi que eu era um pregador de Deus. E eu pude pregar a palavra de Deus nesses meus... Já estou velho, né? Estou com 75 anos, pastor. Você tem muita luz... lenha para queimar, pastor. Não é, é, sei não. Eu, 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 eu fui na Bíblia, fazer... onde é que eu estou na Bíblia? Eu, eu fui ver que eu era o jumentinho que Jesus usou para a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. Mas o Jumentinho virou um pangaré velho, viu, meu amigo? Eu estou aqui trazendo para vocês uma uma a experiência. Se vocês que querem que Deus abençoe vocês, leiam a Bíblia e tenham a pregação da tua igreja, do teu pastor, como uma mensagem espiritual. Porque tem gente que vai na igreja pra, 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 só por, por cultura. Acho que a igreja é uma academia cultural. Eu fui, eu fui na Europa, nos Estados Unidos, vi templos lindíssimos lá. Se eram se são lindíssimos hoje, é porque no passado houve gente que aplicou na igreja. E hoje estão vazias. Por quê? Aqueles púlpitos eram pessoas que estavam ali pregando, os maiores pregadores da época. Né? Mas não adiantou nada porque as pessoas entenderam ou acharam que era um centro cultural a igreja não é um centro cultural eu quero, quero que você entenda e aqui não vou não dá para explicar não é um centro cultural é a a igreja não é uma empresa religiosa com CNPJ. A igreja é o corpo de Cristo. O povo que estava em Israel estava em Israel, mas não podiam comer a comida de Israel, vestir o vestido de Israel, educar os filhos com a educação de Israel do, do Egito. Estavam no Egito, mas não eram do Egito. Estamos entendendo. Sim, perfeitamente, é. perfeitamente. É. Eu quero que você entenda, meu querido companheiro, que nós estamos na igreja do Senhor. Glória a Deus, do Senhor vivo, poderoso. Deixa é eu mandar mesmo. uns abraços aí. Para o senhor tomar a sua água. É, a pastora Manu Carvalho, que honra ouvir o pastor Takayama. Meu amigo Iverson Vaz, toda honra e glória ao nosso Senhor Jesus Cristo. Iverson Vaz, repórter, ele era o repórter do SBT agora por último. Tá lá, tá lá ligadão. Um abraço, Iverson. Deus abençoe. É, Matheus, o... quem tá assistindo não? Matheus, o Abner, o Mauro e a Val. Estão tudo ligados. A paz, pastores. Que privilégio assistir o senhor aí. Deus abençoe. E ó, tem um aqui que o senhor conhece bem. Pastor Ronaldo Tavares. Ei, Ronaldo, é um jeito Pastor boa, Ronaldo né? Tavares. E a pastora Denise, a sua esposa, lá da, da comunidade de El Shaddai, na Vila Guaíra, falou que tô junto. Já estive em algumas campanhas com ele. E é espetacular, porque o pastor Ronaldo Tavares, ele completou agora, em julho do ano passado, 50 anos de ministério. Ah, foi espetacular. Tamo junto aí, Ronaldo. O pastor Luciano de Paula, boa noite, boa noite, pastor Luciano, Deus abençoe. Sabe, tem, tem um, uma gama aqui que o senhor é. É um ícone, não tem como. Mas para a gente tentar mudar de assunto, pastor, eu queria que o senhor começasse a falar do livro, oh. das memórias, porque senão. Se, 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 os, se os companheiros quiserem o um livro, custa 40 reais, metade vai, vai, vai para vai, vai a gráfica, né? para a editora. E a outra metade é: na verdade, Aloisio, eu. eu, Aloysio, eu Procuro a, ajudar a ele Há 15 anos ela está naquela rádio e não recebe um centavo. E eu não posso colocar um diretor comercial, um diretor administrativo, um diretor geral, porque, um diretor técnico, porque nós não podemos pagar. E a Rádio 89,3, Curitiba, vocês poderão pegar pelo APP. E esse livro estará ajudando a Ingrid e a minha filha, que é médica. É veterinária. Ah, é? Né? Agora é. já tem um filho, uma filha que vai cuidar do pai. <laughs> Apoliana. Oh, Apoliana. E eu quero que vocês entendam que elas estão trabalhando na rádio, não ganham um centavo, porque o Takayama é crente, a Ingrid é crente, a Poliana é crente. Mas a, a válvula, que dura só um ano, não é crente, meu irmão. Tem que trocar. Por exemplo, aqui a, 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 o, o, esse, esse nosso bate-papo, esse microfone não é crente. A, a, os equipamentos que vocês estão vendo não são crentes. Eles precisam de apoio. Entendeu? Deu para entender, né? Então, nós vamos aqui a, lançar um livro, a Memória de um Evangelista, que está desde a minha infância. Das, dos quatro cinco anos até agora e eu quero que você entenda que você poderá ter esse livro é, é, quanto é que custa não vai custar nada mas aqueles que puderem nos ajudar ajudarão a Ingrid a ela continuar é, tanto ela quanto a filha, para nós imagina a pilha que formou em, em veterinária está Trabalhando na administração do rádio, porque nós não podemos pagar. Oh, oh, poder, poderíamos fazer da rádio oh, meter o pau no, no, nos prefeitos, nos governadores. Não é isso que nós queremos. A, a rádio está ali para evangelizar. Então, você que pode nos ajudar, nos ajuda e vai receber esse livro de graça. É só me dar o endereço e o nome, número, da rua, nome da rua, o cep e que eu vou mandar pelo o coitado do do Aloysio, eu a trazer aqui exatamente porque eu ainda sou da antiga viu eu tenho que ter o número do o número da rua o cep e o número da casa e se você mandar aí a, a, o teu número o teu cep nós não vamos cobrar o livro mas, claro, me ajude com 40 reais, e, porque metade, só a gráfica, só a editora co cobra metade. Então, a, a, aos, aos nossos irmãos. E vocês vão ver aqui, a, desde, até minha mãe. Olha, minha mãe. Olha, olha que espetáculo, hein? Ah, Isso é história, ah, hein? Essa, Memórias ah, de um evangelista, hein? Eu, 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 eu tentei algumas, algumas páginas. Aqui, ó. Takayama quando era menino. Olha só, <laughs> espetáculo. E aí o seguinte, né, pastor? O, o... isso aí é uma maneira de, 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 de para arrecadar, para trazer recurso é, para quem vive. A palavra, seja na rádio, seja onde for. Esses dias eu estava num café em Campina com o pastor Jotafá, é. com o pastor Henrique. Estava lá o senhor. lá. Grande abraço, Henrique, viu? Estavam tudo lá, o senhor estava lá cedinho, <laughs> sempre com uma palavra, sempre com uma oração na ponta da língua, e, e, e tudo isso tem custo. É. Né? Então é uma forma de você ajudar no ministério do pastor Takayama, que vai ajudar na família. O Takayama não precisa de ajuda, mas. O carro precisa, o carro fica velho. Eu tô, estou eu tô numa BMW, mas 1999, meus amigos. É, é antigo. Quem vê a BMW só vê a BMW, não vê o ano, né? Não, eu não vê o ano. Então, se vocês podem me ajudar para eu renovar a, a gasolina. Tô, e, e, mas não é nem, nem por isso. É pela minha esposa que, olha, que, que vocês vão ver uma moça lindíssima Descendente, ah, olha o nome dela, Ingrid Cruz Takayama, e aqui tem duas filhas, mas a Poliana não está aqui. De propósito, eu fiz isso para vocês saberem que, que a Takayama tem três filhas, né? E vocês poderão ajudar e nós podemos a, a mandar o livro de presente para vocês, tá bom? Para você que quer colaborar, para você que quer contribuir, seguinte. Vai lá na 89,3 em Curitiba, região metropolitana, você ouve, pega o telefone. Para você que é de fora, você pega o, o, o aplicativo. Coloca lá Rádio Gospel FM Curitiba. E ali você vai entrar, vai conversar com o pessoal, vai ser algo poderoso e ele vai enviar para você que eu sei que ele envia. Mano. Mas eu, eu, porque é de graça eu, eu Mas é de graça, mas a válvula a, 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 a não trabalha de graça, dura só um ano, meu irmão. Então, nos ajuda. <laughs> Exatamente, então já está ligado, né? Você está ligado? Está ligado como é que é? Vamos fazer o seguinte, Jean: vamos colocar os nossos colaboradores lá para nós tomar uma aguinha? Patrone Aços, distribuidora de telhas e calhas, telhas em aço, telhas termoacústicas, telhas pintadas, telhas colonial em aço, distribuidora de telhas, calhas e materiais para calheiros, bobinas, parafusos, condutores. Entre agora em contato pelo telefone 41-3367-6060 ou aponte a sua câmera para o QR Code no vídeo. Patrone Aços. Panificadora Aquarela. Pães fresquinhos a toda hora. A maior variedade de doces e salgadinhos. Contamos também com uma farta mercearia. Aceitamos encomenda de salgados e doces para sua festa de aniversário. Casamento e confraternização. Panificadora Aquarela, em Colombo, em dois endereços. No Jardim Monza, na rua Pascoal Lazaroto Toniolo, 1036. E no Guaraituba, na rua Cascavel 301. Panificadora Aquarela. Informações 41. Três meia Panificador Aquarela. Ótica de Paula. Na de Paula Óticas, você recebe uma consultoria antes de comprar óculos e lentes de qualidade. As grandes marcas em mente: Roya, zais Varilux, Stock e as melhores armações. ray Sabrina Sato, HD, Vogue. Tudo para a saúde da sua visão. Chama em nosso WhatsApp pelo número ou QR Code e confira os benefícios que preparamos para você que vem do Sua História Podcast. Rua Engenheiro Costa Barros 1793 Cajuru. Contato 419 9704 7493. O mês de abril chegou com tudo no Cantinho da Fé. A loja está recheada de promoções extraordinárias. Se você está procurando ornamento para a mesa de Santa Ceia, no Cantinho da Fé você encontra uma infinidade. Tem ainda bíblias, livros e materiais infantil com preços arrasadores. Confira aí! Bíblias a partir de e 36,90. Livros Infantil a partir de 19,90. Jogo de toalha de mesa de ceia, a partir de R$ 109,90. E muito mais! No Cantinho da Fé, você também vai encontrar brindes personalizados para presentear aquela pessoa especial: o Cantinho da Fé, localizado a cinco minutos do terminal do sítio cercado, na rua Cid Marcondes de Albuquerque 2527. Anote aí o fone watts 41 9 9207 7091. O Cantinho da Fé. Olha aí, Hamburgueria Água Verde e Hamburgueria das Américas. Hambúrguer artesanal, porções, costela defumada e um vasto cardápio de petiscos em um ambiente familiar. Em Curitiba, em dois endereços. Hamburgueria Água Verde fica na Avenida dos Estados 630. E lá na. No Jardim das Américas? A hamburgueria das Américas, Rua Capitão Leone das Marques, 1278. Olha, para quem mora próximo, faça o seu pedido. Você vai ver ali o QR Code. Aponta a tua câmera pro, pro, pro QR Code, que vai ser top. Uma linguiça artesanal. Colo... Ah, o negócio é bom demais. A hamburgueria das Américas e a Hamburgueria Água Verde. Ali, vale a pena. Eita, Glória, olha ali, ó. Maravilha, voltamos aqui. Pastor Idecaso Takayama, que honra. Né? Vamos pra, pra, pra parte final. O pastor Daniel César Barros, ele ah. tá falando, pastor Takayama tá viajando o Brasil todo. É verdade. Acabamos de fechar uma agenda no Rio de Janeiro na D Madureira. É exatamente. Lá em, pra, em Volta, Volta Redonda. Redonda Volta a terra Redonda. do apóstolo Joel Joel João Pereira que estava aqui em Curitiba essa semana, espetacular pastor. E como é que foi essas viagens aí? O senhor? teve em Fortaleza, teve em, teve os nomes aí que já sai falando em línguas, né? Eu, eu me lembro que em 1990 eu ia para América do Norte porque você sabe que a Assembleia de Deus aqui no Brasil tem ligações com Assembly of God American. Não tem não é administrativamente, mas as doutrinas são iguais. E eu Pensei em ir na editora Vida, porque a editora Vida, na época, era um braço da Assembly of God americana. Imagina, eu estava unindo útil ao agradável, né? porque estava fazendo obra de Deus e ganhando em dólar, né? mas Deus não me quis lá, Deus me queria aqui. Eu me lembro que ah, foi uma experiência maravilhosa que eu tive com Deus lá em Miami. Quando eu estava sozinho, porque eu ia levar a família para lá. Imagina meus amigos. Na época, uma casa lá em Miami custava 35 mil dólares. Agora está milhões de de, de, de de Meu Deus do céu. Mas e eu, a editora Vida me convidou para estar tá ampliando as literaturas delas. Da, da, da Assemble of God em, em português estava tá, só inglês e espanhol então estavam ampliando para português e eu fui para ser um revisor da, dessa, imagina que eu estaria ganhando em dólar porque seria um, um, um diretor, uma espécie de um diretor na, da, da língua portuguesa e, mas Deus me quis aqui no Brasil e eu então, você poderá, tá, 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 quer saber da minha experiência, eu pude trabalhar na editora Vida, na Assembleia de Deus, às vezes, mas eu entendi que eu deveria ficar aqui no Brasil porque Deus falou comigo. Isso não tem é, preço, Isso não tem preço. A porta né? que ele abre, é... ninguém fecha. Que ele fecha, ninguém abre. E aí é que a coisa fica. Deixa eu, agora que eu no final estou me achando aqui, fui para lado errado. <risos> <risos> é. Pode ter certeza, Luiz, o que a você aqui nesse, né? eu, eu já tentei fazer isso que você está fazendo, que é a live. Eu não consegui fazer. E você está conseguindo fazer? Que Deus te abençoe para que a, e as pessoas que estão nos ouvindo possam entender que isso é de Deus. Amém, amém. E eu já aproveito, já que é de Deus, você está ouvindo o homem de Deus falar? Vai ali compartilha esse vídeo. Você que não se inscreveu nesse canal, se inscreve aperta o sininho, sabe que toda segunda-feira sempre tem um convidado especial aqui para você, para falar da sua história, como o pastor Takayama tá falando hoje, um pouco da história dele que tem um, um livro de 292 páginas que já tá resumido né, então o, o, meu, curte, compartilha semana que vem nós vamos estar aqui com o pastor Haroldo Torres Haroldo. pastor Haroldo, meu médico ele é pediatra, é. daí. <laughs> ele é pediatra e ele vai estar tá falando, trabalha muito com escatologia. Médico de crianças <laughs> exatamente. Mas eu sou uma criança. Pastor Tiago Coelho está ligadinho, Pastor é, Felipe também está ligado. Tá todo mundo ligado aqui e tá todo mundo feliz da vida, né, ouvindo essa história. Nós vamos falar da experiência de uma experiência sobrenatural. Eu, eu me lembro que quando, quando eu casei com a Ingrid, isso foi há quase 50 anos atrás, porque em 2025 vou completar 50 anos que eu estou com a Ingrid. Eu me lembro que a nossa lua de mel foi lá em Curitibanos, e de lá nós fomos para Barra Velha, que eu tive agora em Pissarra. E, meu Deus do céu, que está lindíssima a tá igreja. Tá e, mas eu me lembrei que eu tive em Barra Velha com a Ingrid. E era o trabalho de domingo a domingo. De domingo a terça-feira seria na igreja. E de quarta em diante seria numa praça em frente. Numa a a, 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 praça ali da, da cidade de Barra Velha. De, e chegamos na terça-feira e eu sentei no púlpito atrás do, do, do pregador e o, o pastor era um pregador que que, que que fazia suas cruzadas de domingo a domingo então uma noite era ele outra noite era eu mas como eu estava ele, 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 ele casando né, na época e, eu, eu começaria só na quarta-feira na praça e mas eu cheguei na terça e lá do púlpito, eu percebi que lá na, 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 na entrada da igreja, que parou um, um táxi, um carro, não me lembro de, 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 de... Você tem que me dar o desconto, faz 50 anos <laughs> Eu me lembro que... A, a, um, um carro encostou na porta da igreja e os irmãos não estavam muito preparados porque só havia a Assembleia de Deus que era ligado a São Francisco do Sul. Barra Velha era ligada a São Francisco do Sul. E, mas os irmãos não estavam muito preparados, não estavam, como diz, acostumados. Né? E a, aquele paralítico trouxeram ele Carregado numa cadeira de palha e eu percebi que ah, o, o, o paralítico estava tumultuando, a entrada dele estava tumultuando, porque o pregador estava pregando, e aqui está a diferença entre o um evangelista e um pregador. O pastor Satiro era um pastor e não um evangelista, eu já sou evangelista, eu sou meio bravo. Aí eu, mas quando, quando o, prega, o, o paralítico trouxeram ele carregado numa cadeira de roda, os irmãos não estavam muito experientes, também não, não, estavam, não, não, não estavam acostumados com aquela multidão, e trouxeram o paralítico sentado numa cadeira de roda, numa cadeira de palha, de palha, mas não, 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 ao invés de colocar ele no meio do povo. Colocaram ele embaixo do púlpito. Um... O pregador estava pregando em cima que Jesus curava, e lá embaixo estava um, prega... um paralítico com a cara feia. E eu falei: ah oh, meu Deus do céu, minha esposa que vai é, me acompanhar, está na... casando agora com o evangelista, <laughs> e, e de cara já vê esse paralítico. Meu. Eu o, o evangelista, eu sou evangelista, viu meus amigos? E evangelista é meio brabão. Aí eu falei, Jesus, me dá um presentinho de Lodemé, <risos> <risos> me cura esse paralítico. Hein? E... A minha esposa estava sentada no primeiro, no segundo banco. Agora estava no primeiro banco, mas era tanta gente que puseram os bancos nas na, cadeiras na, na frente dela e ela ficou no segundo banco. E eu per percebi pela multidão que aquele homem estava tirando a pé do povo de Deus, porque o pregador estava lá em cima pregando, mas lá embaixo estava um homem. Uma cara meia feia. E eu desci então do púlpito, já meio bravo, falei, levantem, anda em nome de Jesus. Vocês não tem ideia. Sabe o que aconteceu? O paralítico não andou. Anda, não andou. Anda, não andou. Falei, eu... Aí... Eu... Não, como é que o fica, povo estava de olho fechado, orando, eu falei, eu vou voltar para igre... o púlpito porque... É... Ah, eu não vou um não quero passar vergonha aqui. Mas quando eu estava voltando no púlpito, o, o Espírito de Deus falou comigo, meu filho, faça como Pedro fez na entrada da porta formosa. Ah, mas eu estou fazendo, estou mandando ele levantar, não está levantando. O Jesus me disse, Pedro fez mais alguma coisa. Aí foi que eu lembrei em Atos que Pedro estendeu a mão, eu falei, me dá a tua mão boa. Aí foi que eu percebi que ele era paralítico e não podia falar direito. E não tinha a mão, uma mão boa. Uma mão mirrada. A, a mão dele era mirrada. Aí eu falei, meu Jesus amado, ele além de ter paralítico, tinha a mão mirrada e a boca torta, porque... Eu não, eu não entendi, mas, mas, mas eu entendi que ele disse: não posso, porque a mão dele era mirrada. Eu falei, esse Jesus que curou, que vai curar a tua perna, vai curar a tua mão e vai curar. Porque Deus não faz a cura a, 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 a minha boca, não. Ou ele faz inteiro, ou não faz. Fala direito. O levantou de medo. Eu acho que o, prega, o, o paralítico ficou bom na hora de medo, porque ele estava acostumado com padres e pastores, mas não estava acostumado com evangelistas. E eu gritei com ele: é, fala direito, rapaz. E ele falou direito. Ele falou: Glória a Jesus. Eu falei: opa, está melhorando. E eu falei. O mesmo Deus que curou a tua boca, que curou a tua perna, me dá a tua perna, me dá a tua mão boa, me dá tua mão. Se você tem uma mão boa, aí ele disse, olha, uma mão é mirrada, mas a outra mão é boa. Falei, me dá essa mão boa. E aí quem fechou o olho fui eu. E eu fechei o olho e caminhei para trás com a mão dele puxada, segura sobre a minha. Depois que eu caminhei duas, três passos, eu falei: Deus não pode estar, o homem não pode estar vindo com a mão segura na minha se ele não está andando. E eu abri um olho e ele já estava andando para glória a glória de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu quero que você entenda, meu querido, eu estou aqui contando um pouco da minha experiência. E foi quando eu tive. Eu falei, Deus não faz uma, uma, uma cura na minha boca, ele curou a tua boca, curou tua perna, vai curar a tua mão também. Mas ele disse, olha pastor, eu desde criança não levanto a mão, essa mão mirrada, daqui da cintura, porque eu não estou. eu não consigo levantar a mão. Eu falei, o mesmo Deus que curou a tua boca e curou o teu pé, vai curar a tua mão. Simples. É, Deus não faz a, a, o milagre meia boca, não. O Deus que curou tua boca e curou tua perna. Você pode notar que da, da perna a, a tua mão tem meio metro. Ou da tua boca, a tua, a tua mão tem meio metro. Em nome de Jesus, levanta a mão e glorifica a Deus. Ele levantou a mão e glorificou a Deus. Glória a Deus. Esse homem, na quarta-feira, em todos os dias, ele era o primeiro que aparecia quando a gente dizia: Oh, levanta a mão, meu povo de Deus! Ele levantava a mão e dava glórias a Deus. Esse é o Deus que nós estamos aqui pregando a você, meu querido jovem. Se você entender que a Bíblia não é um livro cultural. Mateus 22, verso 29 diz: Errais não conhecendo a Escritura nem o poder de Deus. Eu quero que você entenda, meu querido companheiro, que nós temos que pregar a Escritura, nada contra, pelo contrário. Eu Oh, a, a beleza de, de um pregador está na escritura, mas tem que pregar o poder de Deus. Deus abençoe a, aos irmãos. E a, a, essa, essa, esse paralítico que andou foi a glória de Deus naquele instante, porque o povo via que Deus é um Deus de que opera hoje, ontem e sempre. Deus é o mesmo ontem, hoje e sempre. Glória a Deus. Pastor Edecaso Takayama, nós estamos chegando ao fim. Oh. Passa rápido, né? É. Meu Deus do céu. Obrigado, pastor Wesley. O oh, pastor. Wesley. Deus abençoe. Deus abençoe pela companhia. Jean, Deus abençoe sua vida. Você que está em casa, Deus abençoe. Pastor, nós temos um hábito aqui. Né? É. O visitante, ele sempre ora ah, por nós orar. e pelas pessoas que estão ouvindo. Porque às tem gente ouvindo ao vivo agora, assistindo yeah. ao vivo. Yeah. E tem gente que vai assistir depois. Amanhã, em algum momento, que vai ficar ali no YouTube sempre. Né? Então, a todo momento, tenho certeza que essa oração ela vai alcançar corações. na que, que, que vai. E eu quero fazer um, um lembrete que na segunda-feira que vem vai estar aqui o pastor Haroldo Torres. Ele também é médico, vai contar um abraço, a história dele. Vai ser, ele é um, uma pessoa especial e vai estar trazendo também a sua história. Bom demais tê-lo aqui. Ah. Para mim é uma honra. Isso aí eu vou colocar no meu. Sabe? Isso aí ninguém tira mais. Sabe? Isso é muito bom. Muito bom mesmo. Deus abençoe a sua vida poderosamente. E você que quer o livro do pastor, entra em contato lá com o, a Rádio Gospel. Tem como colocar pra nós, Jean? Ali? Os contatos da, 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 da Rádio Gospel. Vai ficar debaixo da, da, da do descritivo ali? Né, do da Rádio Gospel FM, quem tem interesse, né, vai já vai deixar ali o, o, o número da conta, alguma coisa para você ter uma oh, ferramenta oh, abençoadora a, a, a modernidade foi colocou o Pix, o pix 09 pera, pera aí, 131 ele, vai, ele já marca, ela já fica, já fica lá. 09 131.313. Ponto, ponto, 0001, que é o mil ao contrário, traço 53. Dá pra entender? Pegou aí, Jean? Maravilha. Então esse é o Pix para você. E daí você entra em contato com a Rádio Gospel FM Curitiba 89,3. É... Qual que é o slogan? Espalhando? O... Espalhando é... vida? O... A Rádio... Transmitindo vida. Transmitindo vida. Eu sabia que não era espalhando. Eu falei, eu estou errando aqui. É transmitindo vida. Mas é que quando você transmite, você esparrama pelo é. mundo. é tremendo demais, tá certo? 89,3, 11 horas da manhã. Pastor Ricardo, Caso tá querendo é. tem o programa lá. que o, é o... 11 horas, 11 é meio-dia. Das 11 é meio-dia. Como é que é o nome do programa? O Nova Dimensão de Vida. Nova Dimensão de Vida tem sempre uma história fantástica. Volta e meia, eu, eu almoço contigo. Eu estou ali almoçando Deus e ouvindo abençoe. minha mãe, minha irmã, estamos lá, tá sempre ligadinho. E depois vem a Nani Bieda, minha amiga é, Nani. A Nani Bieda, fantástica. Fantástica. Um abraço para Nani, um abraço para André. Deus abençoe vocês. E Qualquer hora eu vou lá conhecer a rádio, lá, porque eu não conheço. É, eu, bom, eu, eu vou. A hora que você for lá, o. Eu... O, a hora que o, o, o meu amigo Aloísio for lá, nós vamos fazer uma festa. Olha né? aí, eu vou agora porque eu gosto de festa. É, né? Deus abençoe a sua vida, pastor. Uma honra mesmo. Um abraço para toda a sua família. Que o senhor continue abençoando de maneira poderosa. Porque o senhor gastou a sua vida, sabe, pregando o evangelho. Quatro anos de idade, a vida inteira, no mundo inteiro, se ouvia falar no pastor Idecaso Takayama. Sabe é. que o senhor te deu uma recompensa por quantas almas que não foram é, é, pescadas através das, da vida desse pescador de, de homens. Isso é, isso é, isso é tremendo. É, eu vejo que as três qualidades de um pescador de homens a fé na, em Cristo, a confiança na palavra e a humildade da pessoa. Então, você tem essas três qualidades. Fé, em Cristo, a confiança na palavra dele e a humildade, porque é o que Deus exige de cada um de vocês. Amém, pastor. Então, o microfone é seu para orar por nós. Vamos nós estamos orar. aqui para receber. Bondoso Deus e soberano Pai, estamos aqui, ó Deus, agora levando o lado espiritual, que é a tua palavra. Faça a tua obra nesta vida que está me ouvindo agora, porque eu sei que Deus, milhares de pessoas que estão ouvindo esta live, estão agora entendendo que não é a beleza de um sermão, mas é a tua palavra, e é a tua palavra que está sobre esta vida. Que o pastor Aloysio possa pregar a tua palavra aqui através desse veículo moderno. Sabemos que existe o lado humano, que é esse lado técnico, mas existe o lado espiritual, que é a tua palavra. Em teu nome nós te pedimos a tua bênção, o teu Santo Espírito, Atos 1.8, recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo e ser minhas testemunhas, tanto em Jerusalém, Judéia, Paraná todinha, aqui Curitiba e onde estiver entrando esta live. Em nome de Jesus nós pedimos a tua bênção. Amém Jesus. Glória a Deus. Amém, amém e amém. Deus abençoe sua vida ricamente, com toda sorte de bênção para a sua vida. Entre em contato lá. E eu te espero na segunda-feira, às oito da noite, com o pastor Haroldo Torres, tá certo? Um abraço ao pastor Haroldo. Vale a pena. Muito, muito, benção demais. Deus abençoe, fique na paz e até semana que vem.